Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Desculpa. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Lugar onde estou gravando pela primeira vez. É um tempo de chuva forte, tá pessoal? Um lugar onde estou gravando pela primeira vez, certo? Onde foi feita uma filmagem durante o dia. Pessoas dizem que o lugar é assombrado, certo? Eu estou vindo aqui fazer uma filmagem, vendo se eu consigo algo pra vocês, ok? É isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar filmando em volta aqui do local primeiro, apesar da chuva, certo? Havia algumas coisas aqui, pessoal. Hoje já não existe mais. Eu lembro que tinha algumas coisas aqui, certo? Hoje tá limpo, mais fácil estar andando, apesar que a terra aqui é difícil, olha como é que vai atolando, cara. Não é fácil, certo? Mas eu vou dar uma volta aqui no local. Deixa eu ver se não tá molhando aqui a lente aqui e se tá gravando também. Ok? Eu acredito que aqui seja a frente do local, certo? Parece tentar arrombar aqui o lugar, ó, pessoal. Olha o jeito da porta. Olha o jeito aqui, ó. Como se tivesse alguém dado uma pesada, algo do tipo. Não é legal, né? Não, não é legal. Para que vocês entendam, eu venho, faço as filmagens simplesmente para tentar relatar algo no local. Certo? Se há manifestações ou algo se aproxima e eu tenho um contato, ok. Mas pessoas virem pra ficar fazendo isso aqui, meter o pé na porta, dá uma olhada aqui, pessoal. Olha o jeito disso, ó. Não é legal, né? Bom, enfim, eu tava terminando de dar uma volta aqui. Aqui seria a frente do local, certo? Opa. Pior que já tem uma abelha rodando aqui, hein? Ah! Enfim. Opa! Cara, tá muito liso aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Muito liso mesmo. Ali tem um... como se fosse um banheiro ou algo do tipo, certo? Oh, cara, olha isso! Olha aqui, ó. Olha o tanto que atolou o coturno aqui, ó. Bom, eu peço licença aqui do local. Tem abelhas aqui, sim. Isso não é bom, ok? Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Não tem energia aqui no lugar, ó.
Dá pra ver que fiação foi totalmente retirada, certo? Deixa eu inverter aqui a lanterna agora. Essa lanterna de testa já ficou fraca aqui no lugar, ó. Mas essa aqui tá, dá pra gravar, certo? Confirmar aqui a câmera. Ok. Opa! Parece que eu escutei uma voz. Parece que eu escutei alguma coisa falando. Parece que eu escutei uma voz, pessoal. Ai, minha nossa. Cheiro muito forte aqui nesse local, principalmente aqui, ó. Cara, que lugar é esse, mano? Opa, cara, que sentimento! Sentimento de algo tocando aqui na minha perna aqui, pessoal. Tocando aqui, ó. Tocando aqui na minha perna, eu senti algo tocando aqui na minha perna. E olha aqui, ó. É como se alguém tivesse vindo e acampado aqui, ó. Fizeram uma fogueira, algo do tipo. Vocês estão vendo aqui? Parece que tá ficando mais fracas as lanternas aqui. Estão sendo sugadas a energia aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Deixa eu conferir essa câmera aqui. Está tudo ok? Olha aqui. Sentimento que eu tô tendo aqui do lugar, pessoal, tá? Nesse primeiro contato aqui no período da noite, é que eu tô escutando vozes, tem algo conversando aqui dentro. E começou uma queimação aqui, ó. Começou uma queimação aqui em mim, ó. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Tá escapando a lanterna da minha mão aqui, ó. Olha lá, escapou. Deixa eu pôr o aparelho aqui. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Opa! Cara, eu fui tocar. Olha lá, nossa, batendo vermelho, pessoal! Cara, deixa eu confirmar essa câmera aqui. Olha isso, ó. Olha isso. O aparelho batendo no vermelho, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha aqui, ó. Olha isso. Deixa eu tirar um pouco mais a claridade, deixar mais aqui assim, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Vou mostrar o aparelho aqui. Ok? A minha lanterna de testa já tá fraca. Eu acredito que algo sugou energia aqui do local, certo, pessoal? Acredito que é o. Opa! Ali, mexeu ali, ó. Mexeu ali, ó. Olha lá.
Olha isso. E olha o aparelho, cara. Opa! Opa! Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui, ó. O aparelho, ó. Aparelho, ó. Tô tentando segurar a lanterna, mais o aparelho aqui, pessoal, pra que vocês entendam, certo? Deixa eu tentar clarear aqui. O aparelho tá bombando. Opa! Olha isso, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o aparelho, cara. Ele não para. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Opa! Opa, opa, opa! Olha isso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. O aparelho aqui bombando. Opa, opa! Ui! Olha ali, olha ali, olha ali, cara, dá uma olhada. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Opa. Cara, que odor horrível aqui, pessoal. Que odor horrível. Oi. Olha, cara, dá uma olhada nessa porta, pessoal. Aí, olha o aparelho, ele não para, cara. O aparelho tá estralando no vermelho. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Oi. Olha isso, olha isso, olha isso, olha ali, olha ali, olha ali, olha ali, cara, e dá uma olhada no aparelho, pessoal. Olha isso, cara do céu. Ai, minha nossa, olha o aparelho, pessoal. Cara, o aparelho tá bombando aqui, ó. Olha isso, cara. Vocês acham que é fácil estar aqui nesse local aqui? Hã? Cara, deixa eu confirmar aqui a câmera. E olha o aparelho, ele não para, cara, é energia. Existe espírito aqui, sim, existe algo aqui próximo a mim. Cara, é impressionante, não é? O aparelho ficar o tempo todo assim, ó. Olha isso. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, cara. Dá uma olhada. Deixa eu abaixar aqui, ó. Aonde tá clareando mais aqui com a lanterna. Porque eu tenho que segurar a lanterna. Ai, opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Dá uma olhada, pessoal. E olha o aparelho, cara. Olha o aparelho, cara, bombando. Oi. Cara, tá bombando aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada no aparelho, cara. É impressionante. Opa. Cara, minha cabeça tá doendo, pessoal. A minha cabeça tá doendo, pra vocês terem uma ideia. O porquê da vossa presença aqui nesse lugar? Cara, iniciou aqui, ó. E olha lá. Olha lá. Olha lá. Deixa eu confirmar aqui essa câmera. Não posso perder nada aqui, pessoal. Olha ali, ó. Tô tentando segurar as duas lanternas. Certo? É impressionante, não é? Vai escapar de novo da minha mão, cara. Ah, pronto. Opa. Tá no telhado. Tá no telhado, tá no telhado, tá no telhado, cara. Eu tinha visto algo ali, pessoal. Eu tinha visto algo ali, cara. Opa, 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 opa. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Dá uma olhada, cara. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha essa porta. Olha essa porta. Olha o jeito dela. Escuta. Tem algo aqui, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, olha isso, pessoal. Tem algo aqui, ó, tem algo. Olha aqui, olha aqui. Cara do céu, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, olha isso. Ai, nossa. É impressionante, não é? Impressionante, não é? Hã? Thank you.
impressionante, não é, pessoal? Dá uma olhada nisso, cara. Cara do céu, você é louco! Minha nossa! E olha o aparelho! Olha o aparelho, mamãe, cara! Olha o aparelho! Cara, você é louco! Vou desligando o aparelho aqui, ok, pessoal? O meu corpo veio doer muito, muito mesmo. Estou guardando o aparelho aqui, ok? Ai, minha nossa. Cara, impressionante. É impressionante, cara. Meu corpo veio doer muito aqui dentro. Ai, estou finalizando, ok? Até a próxima com mais um Memória. Sombrio, com as vozes soltas.